Nossa Senhora, minha mãe silenciosa, hoje venho diante de ti como quem chega devagar, com o coração nas mãos, sem barulho, sem respostas prontas, mas cheio de esperança escondida. Neste dia sereno de junho, quando o mundo parece correr sem parar, eu paro. Paro para te encontrar onde tudo floresce sem fazer alarde. Dentro da alma, Maria, passa à frente dos pensamentos que me pesam. Toca o mais íntimo de mim, esse lugar onde ninguém entra, onde só tu tens a chave. Porque há dores que não consigo explicar e esperanças que não ouso dizer em voz alta. Mas tu sabes, mãe, tu conheces os desertos por onde minha fé anda tentando caminhar. E mesmo sem ver, eu creio. Mesmo sem sentir, eu te busco. Mesmo sem entender, eu espero. Porque sei que és a mãe das causas invisíveis, daquilo que germina no segredo, da flor que se abre à noite e do milagre que nasce no escuro. Reze comigo, minha Senhora, porque hoje não quero pedir respostas rápidas. Quero confiar no tempo de Deus. Quero aprender a ver com os olhos da alma. Ensina-me a esperar, como tu esperaste. Ensina-me a crer, como tu creste mesmo no silêncio. Quando ninguém via, tu guardavas as promessas no coração. E por isso, hoje, eu entrego as promessas que ainda não se cumpriram na minha vida. Aqueles sonhos que parecem esquecidos, aquelas mudanças que não chegaram, aquela cura que demora. Tudo isso coloco em tuas mãos. Maria, tu que és jardim escondido de Deus, cultiva em mim essa fé sem barulho. Aquela fé que brota enquanto o mundo dorme, que cresce sem plateia, que floresce mesmo quando ninguém nota, porque sei que é aí que nascem os maiores milagres, no invisível. Não me deixes desistir só porque não vejo. Dá-me o dom de continuar mesmo sem sinais, que o meu coração te pertença mais do que aos meus medos, mais do que às minhas dúvidas. Passa pela minha casa, mãe. Caminha em silêncio pelos cômodos. Vai onde estão as preocupações que ninguém percebe, onde a solidão mora escondida, onde o medo cala fundo, e vai plantando tua presença ali. Vai deixando teu perfume, que não se vê, mas transforma. Porque sei que o milagre já está acontecendo. Só que às vezes ele começa tão pequeno que parece que nada mudou. Mas algo mudou, sim. Eu estou aqui, rezando. E isso já é o início da transformação. Nossa Senhora está me ouvindo, sei disso, porque és a mãe que não se ausenta, mesmo quando tudo parece mudo, porque és a mulher da fé firme, mesmo quando a cruz pesa, porque foste a primeira a acreditar no impossível. E hoje eu me uno a ti, me consagro a ti, me escondo sob o teu manto, esse manto que cobre a alma e acalma o coração. Cuida dos lugares onde ninguém me vê chorar. Cuida das batalhas que enfrento sozinho. Livra-me dos ataques invisíveis, daqueles que vêm sorrindo por fora, mas carregam veneno por dentro. Protege minha paz, Maria. Protege meus pensamentos. Protege a semente da esperança que Deus plantou em mim. E mesmo que ninguém acredite, mesmo que eu seja ridicularizado por esperar, eu vou seguir confiando, porque onde tu estás, tudo floresce. Mesmo que ninguém veja, sopra tua brisa suave sobre minhas escolhas. Me guia, mesmo que com passos pequenos, e quando eu cansar, me toma nos braços. Só peço isso hoje, mãe, que eu não me perca de ti, que eu nunca deixe de crer que, mesmo sem barulho, mesmo sem luzes, mesmo sem visibilidade, Deus está agindo, e tu, como boa mãe, estás ao lado dele, intercedendo por mim. Bendita és tu que acreditaste, bendita és tu que és canal do invisível, bendita és tu, porque onde passas, o céu floresce por dentro da gente. Nossa Senhora, estou aqui de novo, no mesmo lugar onde sempre volto quando já não tenho forças, quando as palavras me fogem e só me resta esse coração batendo frágil dentro do peito. Estou aqui, mãe, e não trago nada além de mim mesmo, nenhum discurso, nenhum mérito, nenhuma certeza, só eu, com os olhos umedecidos, as mãos meio trêmulas e uma vontade imensa de te encontrar. Às vezes, minha fé é um fio fino, quase rompendo, quase se perdendo entre tantas vozes, entre tantos medos. Mas mesmo assim eu venho, mesmo assim me ajoelho por dentro e te chamo baixinho, como quem sussurra o nome de quem ama. Maria, mãe, me ouve, porque esta noite está longa e o silêncio que me envolve pesa mais que o corpo. Eu queria te dizer que estou bem,
que confio sempre, que nada me abala. Mas seria mentira, e diante de ti eu só posso ser verdade. Tem dias em que a alma sangra por dentro e ninguém vê. A gente sorri, trabalha, responde mensagens, finge que está tudo certo. Mas, por dentro, o coração está cansado de lutar sozinho. Por isso, agora, aqui, com tudo parado à minha volta, eu tiro a máscara, deixo cair os filtros, os personagens, os papéis, e fico só eu, nu na alma, diante de ti, como uma criança que se joga no colo da mãe sem precisar explicar nada. Tu entendes tudo só de olhar. Me acolhe, Maria, me acolhe com esse olhar doce que tudo vê, tudo acolhe, tudo acalma. Passa a mão sobre minha cabeça, como quem consola em silêncio. Eu preciso desse toque, desse carinho que não julga, que não exige, só acolhe. Me perdoa pelas vezes em que tentei carregar o mundo sozinho, pelas vezes em que deixei Deus esperando do lado de fora, enquanto eu insistia em controlar tudo aqui dentro. Eu sei, mãe, eu me perco fácil, mas volta e meia me acho quando te procuro. Volta e meia reencontro meu caminho só porque te chamei. Hoje eu me entrego de novo, com tudo, com as partes bonitas e com aquelas que ainda machucam. Entrego o passado que não consigo mudar, as lembranças que às vezes me paralisam, as feridas que ainda não cicatrizaram. Entrego os vazios que disfarço com tarefas, os medos que escondo atrás de sorrisos, as culpas que me rondam quando tudo silencia. Maria, leva tudo isso até teu filho. Apresenta minha dor como quem oferece um pequeno vaso rachado, mas ainda capaz de conter um pouco de água, porque mesmo quebrado, eu ainda quero amar. Mesmo cansado, ainda quero recomeçar. Mesmo frágil, ainda quero ser de Deus. Ensina-me, mãe, a não me afastar da presença dele quando erro. Ensina-me a voltar sempre, a acreditar que ainda há tempo, que ainda há espaço, que o amor dele não tem fim, que não há nada tão feio em mim que o impeça de me abraçar, que não há erro que anule a ternura com que ele me olha. E obrigada, minha senhora, por todas as vezes em que teu silêncio me sustentou, por todas as vezes em que não entendi o tempo, mas entendi a paz que veio quando te confiei, por todas as lágrimas que chorei e que, sem perceber, foram recolhidas por tuas mãos. Obrigada pelas noites em que quase desisti, mas algo dentro de mim insistiu em continuar. Eu sei, era a tua intercessão, era o teu estou aqui, mesmo sem palavras. Por isso, hoje, eu volto a te pedir, fica comigo, não me deixes lutar sozinho. Quando minha mente estiver agitada, murmura ao meu ouvido. Quando o medo quiser gritar, segura minha mão. Quando tudo parecer sem sentido, me recorda que há graça escondida até naquilo que não entendo. E se algum dia eu me esquecer de quem sou, me lembra, sou teu, sou de Deus, sou filho amado, mesmo quando tudo em mim se sente rejeitado. Cobre minha mente com teu manto, livra-me das vozes da ansiedade, das mentiras que me faço, dos pensamentos que me roubam a paz, que eu aprenda a descansar, não porque tudo está resolvido, mas porque confio que Deus está cuidando. Ensina-me a confiar sem precisar ver, a esperar sem querer controlar, a amar sem medir o retorno, a rezar não só com os lábios, mas com cada gesto do dia. Mãe, passa também pelo coração daqueles que amo, abraça os que não têm forças nem para rezar, visita os que choram sozinhos, os que sorriem por fora e gritam por dentro. Ensina-nos todos a olhar para o alto, porque quando os olhos se voltam para Deus, o mundo não desaparece, mas o peso muda, a dor muda, a gente muda. E no fundo, é isso que eu mais te peço, que eu mude, que minha fé seja mais profunda que o medo, que meu amor por Deus seja mais forte que meu apego às respostas, que minha entrega seja real, total, viva, que minha vida seja oração, que eu seja espaço onde o invisível de Deus floresça, sem pressa, sem barulho, mas com raízes firmes no teu coração. Nossa Senhora, esta noite o silêncio me encontrou antes que eu o procurasse, e foi nesse instante quieto, em que até o pensamento parece cansado, que senti minha alma querendo falar contigo, não com orações decoradas, nem com palavras bonitas, mas com a voz frágil e sincera de quem já não sabe como se sustenta, mas ainda assim insiste em confiar. Estou aqui, mãe, não como alguém forte, mas como quem precisa ser carregado, de novo, como sempre. Hoje,
minha oração não tem forma, mas tem verdade. Ela começa no peso que sinto no peito, na lágrima que escorre sem explicação, na respiração que aperta devagar. Começa nesse desejo de voltar ao lugar seguro, não geográfico, mas espiritual, onde sei que sou visto, acolhido, compreendido. E esse lugar, Maria, é o teu coração. Um coração de mãe que não precisa de justificativas, que não cobra perfeição, que só deseja amar e cuidar. Olho para mim e percebo como andei tentando resolver tudo com as próprias mãos, como se eu pudesse consertar a vida inteira com minhas próprias forças. E agora, exausto, percebo que a força real está em entregar, em dizer com humildade: eu não consigo, mas Deus pode. E então te chamo, minha Senhora, não porque mereço, mas porque preciso, não porque sou digno, mas porque confio. E essa confiança, pequena, tímida, mas verdadeira, é o que me faz abrir a alma agora. Te entrego os medos que ainda me acompanham, aqueles que acordam comigo e dormem ao meu lado, aqueles que ninguém vê, mas que tornam o dia mais pesado. Te entrego as feridas que ainda sangram por dentro, mesmo quando disfarçadas com sorrisos. Te entrego as palavras duras que ouvi e que ficaram gravadas como espinhos. E te entrego, com o mesmo amor, os erros que cometi, as escolhas que hoje pesam, os caminhos que me afastaram do centro da paz. Eu sei, Maria, errei muitas vezes, mas aqui estou, voltando, de novo, porque és mãe, e mães não fecham a porta quando os filhos voltam. Passa tua mão sobre minha consciência. Acalma a tempestade das culpas, das comparações, das exigências que me esvaziam. Me lembra, mãe, que sou amado por Deus não por aquilo que faço, mas por quem sou. Que Ele me quis antes de eu existir, que Ele me conhece. E ainda assim me escolhe todos os dias, e que a graça não é prêmio por esforço, mas presente para quem se abre. Ajuda-me a me abrir, Maria, a parar de lutar contra Deus e, enfim, me deixar amar por Ele. Quero te agradecer também, minha Senhora, pelas vezes em que a tua presença silenciosa me sustentou, por cada livramento que nem percebi, por cada consolo que chegou através de gestos pequenos, por cada vez em que me senti só, mas não estava, porque tu estavas ali, sempre estás, como uma luz que não ofusca, mas aquece, como uma brisa que não empurra, mas envolve, como uma presença que não invade, mas transforma tudo só por estar. Obrigada pelo tempo, por esse tempo em que nada acontece fora, mas tudo se move dentro. Obrigada pela espera que me amadurece, pelas lágrimas que purificam, pelas pausas que me reencontram com o essencial, porque quando tudo silencia, o que resta é o que realmente importa. E o que importa, mãe, é que Deus me ama e que eu sou teu. Isso é o bastante, isso basta. Mas, mesmo assim, te suplico, não me deixe sozinho. Fica perto, mesmo quando eu não peço. Caminha ao meu lado, mesmo quando desvio os olhos. Toca minha alma, mesmo quando meu coração estiver distraído. E se eu esquecer da graça, me recorda. Se eu duvidar da bondade de Deus, me relembra. Se eu pensar em desistir, sussurra ao meu ouvido. Confia, não estás só. Coloca teu manto sobre minha casa, minha mente, minha história. Que nenhum mal encontre espaço em mim. Que nenhuma palavra destrutiva tenha poder sobre minha identidade. Que nenhum fardo me afaste da paz. Ensina-me a descansar. Ensina-me a perdoar. Ensina-me a acolher a mim mesmo como Deus me acolhe. Com ternura, com paciência, com compaixão. Que minha oração seja mais que palavras. Que seja respiro, entrega, confiança. Hoje, eu te peço cura, mãe. Não apenas no corpo, mas na alma. Cura onde dói em silêncio. Onde lateja de saudade. Onde ecoa o abandono. Onde falta sentido. Onde falta fé. Passa com teus dedos de luz sobre esses lugares escuros, Maria. Ilumina sem pressa. Aquece sem pressa. Refaz o que o tempo desgastou, o que as palavras machucaram, o que a vida levou. Refaz com esse amor que não precisa de holofotes, mas que deixa perfume eterno. E quando tudo parecer demais, me lembra de respirar fundo e dizer baixinho: Ave Maria, porque mesmo quando não sei rezar, esse nome me reconduz ao centro, me devolve a calma, me aponta o céu. E ali, mãe, ali eu descanso. Nossa Senhora, esta noite, meu coração não consegue se calar. Não há barulho aqui fora, mas aqui dentro, tudo clama.
como um rio que não encontra margem, como um soluço preso na garganta pedindo por consolo. Às vezes, sinto que carrego tanto por dentro que nem sei mais como soltar. Mas agora, diante de ti, quero tentar. Quero deixar escorrer tudo, como quem derrama um vaso cheio de lágrimas contidas. Estou aqui, mãe, e essa presença já me acalma, mesmo antes de qualquer palavra. Hoje não venho pedir grandes milagres, embora minha alma os deseje. Venho pedir por um olhar, por um toque teu, desses que ninguém vê, mas que muda tudo, porque tem momentos em que só o fato de ser vista já me cura um pouco. Só o fato de ser ouvida sem julgamento, de poder existir inteira, com meus medos, minhas quedas, minhas vontades confusas, diante de alguém que me ama, já me refaz. Queria saber rezar bonito, mãe, com aquelas palavras que fazem o céu tremer. Mas o que tenho é o que sou, simples, pequeno, às vezes contraditório. Um coração que te busca com sede, mesmo tropeçando. E se isso for o bastante, se essa entrega quebrada for acolhida, então me achego e digo: eis-me aqui, eis minha vida, mesmo quando eu não entendo o rumo. Eis meus sonhos, mesmo quando parecem adormecidos. Eis minhas feridas, mesmo quando disfarçadas. Eis-me aqui. Hoje quero apenas te contar que dói, que às vezes acordar já é um desafio, que enfrentar o dia exige mais coragem do que eu pensava que tinha, que amar quando não se é correspondido fere, que perdoar quando a memória lateja é um exercício de 1000 mortes internas. Mas quero também te contar que, mesmo com tudo isso, continuo tentando, porque aprendi contigo que o amor verdadeiro não se mede por aplausos, mas por perseverança. Ensina-me a permanecer, mãe, mesmo quando a vontade é desistir. Ensina-me a amar em silêncio, como tu amaste. Ensina-me a confiar nos bastidores de Deus, a crer que há uma graça operando mesmo quando tudo parece igual, a acreditar que, por trás do que não entendo, há uma promessa germinando. Tu sabes como é viver à sombra da cruz, Maria. Tu sabes como é não ver, mas continuar de pé. É isso que eu peço hoje. Essa fé que resiste, essa força que não grita, mas que se mantém firme. Confesso que às vezes me revolto, que reclamo mais do que agradeço, que olho mais para o que falta do que para o que já tenho, que comparo, invejo, me perco tentando ser quem não sou. Perdoa-me, mãe. Perdoa minha ingratidão disfarçada de lamento. Perdoa minha pressa, minha impaciência, minha dificuldade em esperar. Perdoa meus gestos impensados, minhas palavras que ferem, minhas ausências disfarçadas de ocupação. Quero voltar ao essencial. Quero reaprender a simplicidade de ser filho, só filho. E então, te agradeço, Maria, por cada manhã em que acordei sem saber como seguir, mas segui. Por cada pessoa que me estendeu a mão sem saber da batalha que eu vivia. Por cada lágrima que limpei e que, no fundo, me limpou também. Por cada oração feita no escuro que, de algum jeito, chegou ao coração de Deus. Por cada queda que me ensinou mais do que os dias fáceis. Pela graça que não me abandona, mesmo quando me esqueço de agradecer. Obrigada, mãe. Obrigada por não soltar minha mão, mesmo quando eu solto a tua. Agora, coloco diante de ti tudo o que me pesa, os fardos que carrego sozinha há tempo demais, as culpas antigas que ainda não tive coragem de soltar, os medos que disfarço com controle, as dores que embrulho em silêncio para ninguém ver. Coloco tudo isso no teu colo, não porque não me importo, mas porque já entendi que não preciso carregar sozinha. Quero aprender a descansar, a confiar, a respirar com paz. E se for possível, Maria, passa no meio dessas memórias que ainda doem, das ausências que ainda pesam, dos vazios que ainda assustam. Passa como quem limpa, como quem refaz, como quem beija uma ferida até que ela pare de sangrar. Tu sabes o quanto tentei ser forte, mas agora te peço, deixa-me ser fraca no teu abraço, porque no teu abraço, ser fraco não é falhar, é recomeçar. E se amanhã for difícil de novo, lembra-me que posso voltar a ti quantas vezes for preciso, que não há limite para a tua paciência, nem tempo para o teu amor, que tu me esperas, mesmo quando eu me atraso, que tu me acolhes, mesmo quando eu me envergonho, e que no final de tudo, quando tudo for silêncio,
tua voz ainda vai me chamar pelo nome. Amém. Nossa Senhora, esta noite não vim buscar respostas, vim buscar presença, porque há perguntas que nem sei mais como fazer, dores que já não encontro palavras para descrever e silêncios tão profundos que só podem ser partilhados contigo, Mãe. Sento-me diante de ti com as mãos vazias, mas com a alma cheia, cheia de cansaços antigos, de tentativas que não deram certo, de caminhos que pareciam promissores, mas que me deixaram ainda mais longe de mim mesmo. E mesmo assim, estou aqui, porque no fundo há algo dentro de mim que ainda crê, que ainda espera, que ainda chama por Deus mesmo no meio da confusão. É estranho, mãe. Quanto mais o tempo passa, mais entendo que não preciso entender tudo, que não é nas respostas que mora a paz, mas na confiança. E confiar dói às vezes. Confiar é abrir mão do controle, é aceitar que nem sempre vou ver o plano inteiro, mas ainda assim, caminhar, como quem atravessa uma ponte na neblina, sem ver o fim, mas dando um passo de cada vez, porque sente que não está sozinho, e eu não estou, porque tu estás comigo. Mesmo quando eu me esqueço de ti, tu permaneces. Mesmo quando minha fé fraqueja, teu amor não se abala. Às vezes, penso que meu coração é uma casa com janelas fechadas há muito tempo. Entrou pouca luz, entrou pouca brisa, e o ar dentro já está pesado de lembranças que eu guardo, de mágoas que não soltei, de histórias que preferia não ter vivido. Mas hoje, com o pouco que tenho, abro uma fresta e peço: entra. Entra com tua presença serena, com tua luz suave, com teu jeito que não invade, mas transforma. Entra, Maria, e senta comigo, não para me dar explicações, mas para estar, só estar. Porque há curas que acontecem no silêncio de um abraço invisível, e há paz que chega só porque alguém decidiu permanecer ao lado. Trago comigo memórias que ainda doem, palavras que escutei e ficaram presas como cacos, olhares que me feriram mais do que tapas, ausências que deixaram eco. E talvez ninguém entenda o quanto essas feridas me moldaram. Talvez nem eu compreenda o quanto carrego de tudo isso ainda hoje. Mas tu sabes, tu sempre sabes. E é por isso que posso te dizer sem vergonha: cura-me. Passa teu olhar pelos cantos escuros do meu interior. Aquece o que ficou frio, amolece o que endureceu. Ensina-me a me ver como Deus me vê, não pelas feridas, mas pela promessa. Confesso que muitas vezes quis controlar tudo, planejar cada detalhe, antecipar cada risco, garantir cada segurança, como se eu pudesse evitar o sofrimento com controle, como se eu pudesse me proteger do mundo com planejamento. Mas o que recebi, mãe, foi exaustão. Porque viver tentando controlar é carregar um peso que não foi feito para mim. Hoje, mais do que nunca, desejo soltar, abrir as mãos, render o que não me pertence, entregar o que me pesa, deixar que Deus seja Deus, e eu, apenas filho, um filho que se permite confiar, ainda que sem entender. E é nesse espaço de rendição que a gratidão me visita. Não porque tudo está resolvido, mas porque algo dentro de mim se ajeita, a respiração desacelera, a alma desarma, o corpo, enfim, repousa. Obrigado, mãe, por seres ponte entre mim e o coração do Pai. Obrigado por me conduzires até esse lugar de repouso, onde posso existir sem fingimentos, sem máscaras, sem resistência, onde posso apenas ser e ser amado mesmo assim. Te peço então que fiques comigo também amanhã, quando o dia exigir demais e minha força for pouca, quando as distrações tentarem roubar minha alma, quando o barulho do mundo tentar calar minha esperança. Lembra-me de voltar para cá, para esse espaço de intimidade onde sou visto, onde sou escutado, mesmo quando não consigo falar, onde Deus ouve até o que ficou preso dentro do peito, onde o amor é certeza, não condição. E se minha oração parecer pobre, que ela seja rica em verdade. Se minhas palavras forem confusas, que minha entrega seja clara. Se minha alma ainda vacilar, que o teu amor me sustente, porque a tua presença é como aquela luz que entra pela janela ao amanhecer, sem pedir licença, sem fazer alarde, mas transformando tudo. Que essa luz entre em mim, Maria, que ela tome conta de cada canto, de cada lembrança, de cada plano, e que eu aprenda, dia após dia, a confiar no invisível, a descansar no que não vejo, a amar sem entender, porque no fim
é o amor que cura, e o teu amor é caminho seguro. Amém. Nossa Senhora, cheguei outra vez, e talvez seja a 100ª vez que venho assim, cansado, quebrado, meio calado por dentro. E mesmo que as palavras demorem, meu coração já começou a rezar só de estar aqui. Às vezes, mãe, basta me sentar em silêncio, fechar os olhos e te imaginar me olhando com ternura, para que algo em mim comece a respirar de novo. A oração começa antes da boca. Ela começa no suspiro que escapa, na lágrima que não anunciei, na saudade que tenho de Deus, mesmo sem saber explicar. Hoje eu não vim pedir coisas novas. Vim continuar entregando o que já entreguei 1000 vezes, porque confesso, ainda não soltei por inteiro. Ainda me pego tentando resolver sozinho, carregando pesos que não são meus, lutando contra o tempo, contra o medo, contra mim mesmo. Mas chega um momento, mãe, em que as mãos se cansam, em que a alma se curva, em que o coração reconhece: eu não posso mais. E talvez seja nesse lugar, nesse cansaço profundo, que começa a verdadeira entrega. Então, eu te entrego de novo. Os mesmos medos, as mesmas feridas, os mesmos nomes que ecoam em mim com dor. Te entrego a história que vivi e que ainda dói lembrar. A culpa que me visita quando tudo silencia. As lembranças que ainda me roubam o sono. Os e se que me mantêm preso ao que já passou. Te entrego meus olhos, Maria. Esses olhos que, às vezes, só enxergam o que falta, que se acostumaram com o escuro, que desaprenderam a ver com esperança. Sopra tua luz sobre mim, como quem abre uma janela numa casa fechada há muito tempo. Deixa a brisa entrar, deixa a alma ventilar, porque há partes de mim que precisam respirar o ar novo da graça. E a graça, eu sei, não depende de merecimento, ela só pede espaço. Só precisa de um coração que se reconhece pequeno e disposto a confiar mesmo sem entender. E como é difícil, mãe, confiar quando tudo desmorona, quando as coisas não saem como eu planejei, quando rezo e parece que nada muda, quando escuto mais silêncio do que respostas. Nessas horas, a fé é quase um fio invisível, sustentando tudo por dentro. E mesmo assim, eu escolho confiar. Mesmo assim, eu escolho permanecer. Porque aprendi contigo que Deus não some, Deus permanece. Mesmo quando o chão some, mesmo quando o céu se fecha, mesmo quando os sentimentos oscilam, Ele permanece. E é isso que me sustenta agora. Não as soluções, não os sinais, não as certezas, mas essa presença fiel que não me abandona. Esse amor que ouve o que eu nem consigo dizer. Esse Deus que lê o que o meu silêncio grita, que recolhe cada lágrima como quem recolhe joias, que não me exige explicações, só entrega. Hoje, Maria, quero te pedir cura, mas uma cura lenta, profunda, definitiva. Não daquelas que apenas fecham a ferida, mas daquelas que cicatrizam por dentro. Cura das raízes, cura do que me sabota quando ninguém vê. Cura do medo de ser frágil, do medo de amar de novo, do medo de confiar. Cura do orgulho disfarçado de autossuficiência. Cura da pressa que me faz pular processos. Cura do controle que me esgota. Ensina-me a abrir as mãos, a deixá-las vazias, porque, no fundo, só quem solta é que pode receber. Ensina-me a me esvaziar das expectativas que criei, dos planos que prendi demais, das pessoas que tentei carregar, quando na verdade precisava soltá-las em Deus. Ensina-me a viver com leveza, a amar com liberdade, a esperar com fé. Tu sabes, mãe, que há coisas em mim que ainda estão desorganizadas, emoções que bagunçam os pensamentos, palavras malditas, gritos guardados, mas mesmo assim, eu venho. Venho porque sei que o teu colo não exige arrumação. Venho porque sei que posso ser inteiro, mesmo estando em pedaços. Venho porque confio que tu me acolhes sem me medir. E como é bom, Maria, poder repousar, respirar devagar, sentir que não estou sozinho. Às vezes, te imagino me abraçando sem dizer nada. E isso basta, porque o amor verdadeiro não precisa de explicações. Ele só fica, só cuida, só envolve. E é assim que me sinto agora, envolvido, cuidado, recolhido. Obrigado, mãe, por seres constância, por seres ternura muda quando o mundo endurece, por seres ponte quando eu me afasto, por seres memória viva do amor de Deus, mesmo quando minha fé vacila.
Obrigado por seres casa, refúgio, silêncio que consola. Fica comigo mais um pouco. Sussurra ao meu ouvido quando eu esquecer. Você é amado. Me recorda da graça quando o medo falar mais alto. E se eu cair de novo, me ajuda a levantar sem culpa, com humildade e esperança. Porque teu filho me ama, não pelos meus acertos, mas pela verdade do meu coração. E eu só quero ser verdadeiro, Maria. Só quero ser inteiro diante dele, mesmo que eu ainda carregue dores, mesmo que a paz venha devagar, mesmo que a cura seja processo. Hoje eu te dou meu sim, frágil, mas real, e deixo que Deus seja Deus, enquanto eu apenas respiro, com as mãos abertas, diante dele. Amém. Nossa Senhora, esta noite me encontro tão pequeno diante de Deus, tão simples, tão humano, tão frágil. E talvez, pela primeira vez em muito tempo, eu não lute contra isso. Não me envergonho mais da minha vulnerabilidade. Não finjo forças. Não disfarço feridas com palavras bonitas. Só venho, só me sento contigo aqui no escuro, como uma criança que para de fingir que está tudo bem e finalmente chora nos braços da mãe. Sem pressa, sem medo, sem necessidade de explicação. Às vezes, o que mais pesa não é o que está acontecendo fora, mas o que permanece aqui dentro. A cobrança de ter que ser forte o tempo todo, de sorrir quando se está cansado, de carregar os outros sem nunca se permitir desabar. E é por isso que agora, diante de ti, mãe, eu solto. Solto o que tentei segurar por tanto tempo. Solto os porquês que me perseguem, as culpas que não me deixam, os medos que se fingem de coragem. Solto, porque não aguento mais carregar sozinho. E porque confio que tu sabes segurar aquilo que me escapa das mãos. É estranho, mas nesse ato de soltar, sinto que algo em mim começa a voltar ao lugar, como se Deus estivesse esperando esse momento há muito tempo, como se o céu só precisasse do meu "eu não sei mais" para começar a curar o que eu não conseguia. Há uma paz estranha nisso tudo, Maria, uma paz que não depende de respostas, mas de presença. Uma paz que não me promete atalhos, mas me garante companhia. E isso é mais do que o bastante agora. Não entendo muitos dos caminhos que percorri. Não entendo algumas perdas, nem algumas demoras, nem certas dores que pareciam desnecessárias. Mas começo a perceber que há algo sagrado mesmo naquilo que eu chamava de caos. Que Deus não me abandonou no meio da bagunça. Ele apenas ficou em silêncio. E talvez, naquele silêncio, ele estivesse fazendo as maiores curas, não ao meu redor, mas dentro de mim. Ensina-me a reconhecer essas curas, mãe. Não só aquelas que se veem, mas as que acontecem escondidas. Aquelas que mudam o jeito como eu olho, como eu sinto, como eu me entendo. Cura-me das feridas antigas que ainda influenciam minhas escolhas, minhas reações, meus afetos. Cura a criança assustada que ainda vive dentro de mim, aquela que aprendeu a se proteger com distâncias, com durezas, com armaduras. Desmonta, Maria, o que já não precisa me defender. Refaz em mim o espaço do abraço, a coragem do afeto, a leveza da entrega. E se eu tiver que recomeçar do zero, que seja com o coração limpo, que seja com menos certezas, mas com mais confiança, que seja com menos pressa, mas com mais presença, que seja com menos controle, mas com mais fé. Porque no fundo, eu só preciso saber que Deus está aqui, que Ele me vê, que Ele me escuta, até mesmo quando eu não digo nada. E Ele está. Tu me mostras isso, mãe, com teu silêncio que acolhe, com teu olhar que não julga, com teu jeito de me lembrar que não preciso me explicar para ser amado. Hoje eu te dou tudo, não só minhas dores, mas também minhas expectativas, meus desejos, meus planos, até mesmo meus sonhos mais escondidos, aqueles que eu guardava com medo de que fossem grandes demais para serem atendidos. Entrego tudo, porque só quando coloco tudo nas mãos de Deus é que posso, de verdade, respirar com paz. Só quando deixo de tentar comandar a vida é que começo a viver. E ao entregar, percebo que Deus não quer me tirar nada. Ele só quer me devolver leve, devolver inteiro, devolver curado, como quem pega algo quebrado e, com ternura, refaz peça por peça. Não com pressa, mas com amor, como quem me olha com paciência e diz: eu não tenho pressa com você. Fica, respira, confia. Obrigado por ficares comigo, mãe. Obrigado por seres constante quando eu oscilo.
por seres firme quando eu vacilo, por seres colo quando a dor me dobra. Obrigado por orares por mim quando eu me calo, por intercederes até pelas lágrimas que não chorei, por ouvires cada parte de mim, até aquela que eu nunca consegui dizer em voz alta. Hoje eu não peço que a vida fique mais fácil. Peço que minha alma fique mais rendida, mais entregue, mais moldável nas mãos de Deus. Que eu aprenda a confiar mesmo com os olhos fechados. Que eu descanse no coração do Pai, mesmo quando o caminho parecer escuro. Que eu sinta que, mesmo que tudo se desfaça, Ele permanece. E é nessa permanência que eu repouso agora, com os ombros mais leves, com a alma mais solta, com a certeza silenciosa de que tudo está nas mãos certas. Amém. Nossa Senhora, não sei explicar o que me trouxe até aqui hoje. Talvez tenha sido essa saudade de Deus que lateja quieta dentro de mim, ou esse desejo de paz que vai crescendo em silêncio. Só sei que, ao me voltar para ti, tudo desacelera. O peito, os pensamentos, o mundo. Parece que minha alma sabe o caminho do teu colo, mesmo quando minha mente se perde. E é aqui, nesse espaço entre o cansaço e a fé, que mais uma vez me coloco inteira diante do teu olhar. Hoje não quero esconder nada, não quero filtrar palavras, nem tentar parecer mais forte do que sou. Quero só ser verdadeira, porque aprendi, mãe, que é na verdade que Deus me encontra. Não na performance da fé, não na aparência da oração, mas na nudez da alma que se oferece com tudo o que tem, até o que dói, até o que ainda não cicatrizou. E como ainda dói, Maria, como ainda existem partes de mim que se contraem ao lembrar de certas perdas, de certas palavras, de certas ausências. Há feridas que não sangram mais, mas ainda ardem quando o silêncio toca. Há lembranças que voltam como vento frio num quarto que já parecia fechado. E eu me pergunto tantas vezes se essas dores um dia vão embora de verdade. Se a paz que procuro existe também para mim, ou se ela é só um consolo que ofereço aos outros enquanto me calo por dentro. Mas mesmo com tudo isso, continuo aqui, porque no fundo, mesmo sem saber explicar, ainda acredito. Ainda tenho fé no amor de um Deus que não me mede pelos resultados, mas pela entrega, que não exige que eu esteja sempre bem, mas que me convida a estar com Ele como estou. Um Deus que não tem medo da minha tristeza, que não se assusta com minhas perguntas, que não me abandona quando não consigo agradecer. Esse Deus, Maria, eu reconheço em ti, no teu silêncio que sustenta, no teu sim que não fez barulho, mas mudou o mundo, na tua fidelidade que não precisou de palco, só de fé. E é por isso que te peço, ensina-me a viver assim também, a crer mesmo quando tudo em mim sente medo, a amar mesmo quando não recebo retorno, a entregar mesmo quando não entendo. Tem algo em mim que, aos poucos, começa a aceitar que não tenho controle, que não dá para prever o tempo da cura, nem o formato dos recomeços, que algumas orações não serão respondidas como eu imaginava, mas serão respondidas com mais amor do que eu seria capaz de pedir, que algumas respostas não vêm em palavras, mas em presença. E presença, Maria, é tudo o que eu preciso agora. Senta aqui comigo, fica em silêncio se quiser. Só fica. Às vezes, o que mais consola é saber que tem alguém ao lado, segurando minha dor junto comigo, mesmo que sem dizer nada. E tu sabes segurar, tu sabes acolher, tu sabes esperar comigo, até que a paz volte a caber no peito. Hoje, eu te ofereço meus vazios, os espaços onde a alegria ainda não voltou, os espaços onde a fé vacila, os espaços que escondo até de mim, e peço que cries ali morada para Deus, que faças nascer jardim onde eu só vejo terra seca, que faças brotar perfume onde só havia silêncio, que faças luz entrar pelas frestas onde já não entra mais ar, e quando a angústia voltar, porque ela volta, às vezes sem avisar, lembra-me, mãe, que não sou o que sinto, que não sou meus altos e baixos, nem minha confusão interior, que sou amado, mesmo nos meus dias mais escuros, que sou de Deus, mesmo quando duvido, que sou teu, mesmo quando me escondo. Obrigada por me esperar sempre, por não desistir quando eu me afasto, por me buscar quando eu me perco, por me chamar pelo nome quando eu me esqueço de quem sou. Obrigada por seres voz de ternura no meio da minha pressa, por me recordares que há tempo para tudo, inclusive
para curar devagar. Hoje, se não for pedir demais, toca minha respiração, que ela se alinhe à paz, que o ar que entra traga fé, e o ar que sai leve embora o medo, que cada suspiro seja uma oração sem palavras, que o meu corpo encontre descanso e minha alma reencontre o teu olhar. Porque no teu olhar, Maria, eu volto a ser quem sou, eu volto a confiar, eu volto a respirar sem culpa, sem cobrança, sem máscaras. E mesmo que o mundo lá fora continue o mesmo, eu já não sou mais, porque algo em mim foi tocado, algo em mim começou a ser curado. E mesmo que leve tempo, mesmo que ainda doa, eu sigo, com as mãos abertas, com o coração entregue, com a alma repousando no invisível amor que me sustenta. Amém. Nossa Senhora, hoje não tenho força nem para fingir. A alma está cansada de batalhas invisíveis, e as palavras, que sempre me acompanharam, agora se retraem, como se também pedissem descanso. Mas não é um cansaço do corpo, mãe. É um cansaço mais fundo, mais íntimo, aquele que vem de continuar sorrindo, mesmo com o coração apertado, de continuar tentando mesmo quando tudo dentro quer parar. Estou aqui, e isso já é tudo que consigo fazer esta noite. Estar, me sentar neste silêncio, de olhos fechados, com as mãos abertas, como quem se rende. Porque hoje eu não quero lutar contra Deus. Quero só que Ele me encontre como estou, confuso, frágil, cheio de perguntas que não cabem mais nas orações decoradas. Quero só que Ele me veja e me acolha, como tu me acolhes, como só o amor é capaz de acolher, sem cobrar, sem exigir explicações, sem pressa de me ver melhor. Sinto, às vezes, que há partes de mim que pararam no tempo, feridas antigas que não cicatrizaram direito, palavras duras que fincaram raízes dentro da alma, medos que fui carregando sem perceber e que agora fazem morada no meu olhar. Eu não queria estar assim, Maria, mas é assim que me encontro. E sei que, mesmo assim, posso vir a ti, porque teu coração não é refúgio para os perfeitos, é abrigo para os cansados, os que não sabem mais onde deixar seus fardos. Então, eu coloco os meus aqui, diante de ti, um a um. Os que herdei sem pedir, os que criei tentando me proteger, os que aceitei carregar para não decepcionar ninguém, os que se tornaram parte de mim, como se eu não pudesse existir sem eles. Te entrego, mãe, até mesmo os que eu ainda não sei nomear, mas que pesam todos os dias. E peço, não que os retires de mim num gesto milagroso, mas que me ensines a soltá-los, devagar, com paciência, com compaixão por mim mesmo. Há algo de santo na fraqueza quando a gente a entrega em oração, quando a gente deixa de fugir dela e começa a permitir que Deus nos ame também nas partes que julgamos indignas. E é isso que te peço hoje, que me ensines a não esconder nada dele, que me ensines a mostrar minhas rachaduras como quem oferece espaço para a graça entrar. Porque onde há rachadura, há possibilidade de luz, e a luz de Deus, quando entra, não queima. Ela aquece. Sinto necessidade de paz, Maria, mas não daquela que depende das circunstâncias estarem em ordem. Sinto falta daquela paz que mora por dentro, aquela que não se perde com os ventos, que não se rompe com as decepções, aquela que vem de saber que, mesmo que o mundo desmorone, Deus ainda me sustenta, que mesmo que eu me sinta caindo, há um colo que me segura, que mesmo que meus planos se desfaçam, o amor permanece, e esse amor é o que mais desejo agora. Preciso confiar, mesmo sem entender. Preciso acreditar que Deus ainda está comigo, mesmo quando tudo parece mudo. E no fundo, sei que está, porque algo dentro de mim ainda insiste em procurar, ainda chama por Ele, ainda se ajoelha em silêncio. E essa insistência já é sinal de que o Espírito ainda sopra, mesmo que leve, mesmo que eu não perceba. Sabe, mãe, quando te imagino passando pela minha casa, indo de cômodo em cômodo, tocando os lugares esquecidos, sinto como se o ar ficasse mais leve, como se a bagunça interna se organizasse só por te ver ali, sem julgamento, só amor. Quero te pedir que passes também pelo meu coração assim. Vai abrindo gavetas antigas, apagando culpas que não servem mais, recolhendo mágoas que só ocupam espaço. Vai enchendo de luz os cantos onde guardo lembranças que ainda machucam. E me ensina, com tua paciência, a me perdoar. Ensina-me a ser amigo da minha história,
a abraçar o que fui, o que sou e até o que ainda estou me tornando. Ensina-me a amar o processo, mesmo quando ele dói. Ensina-me a ter misericórdia de mim, porque é tão fácil ser duro comigo, Maria. É tão fácil me exigir mais do que posso dar. Mas hoje, só por hoje, quero ser leve comigo. Quero parar de me cobrar e começar a me acolher. E quero fazer isso contigo, que sempre me acolhes antes mesmo de eu pedir. Obrigada por ficares, por não te cansares de mim, por permaneceres mesmo quando me afasto. Obrigada por saberes ler meus silêncios, por traduzir minhas lágrimas, por transformar minha dor em prece. És mãe, e só uma mãe ama desse jeito. Hoje, ao terminar esta oração, não espero acordar com tudo resolvido, mas espero acordar menos pesado, mais entregue, com o coração um pouco mais em paz, porque onde há entrega, há descanso, e descansar em Deus é tudo o que eu mais desejo agora. Amém. Nossa Senhora, cheguei ao fim desta jornada como quem retorna para casa depois de uma longa caminhada. Não venho com os mesmos passos de quando comecei. Algo em mim mudou. Talvez o mundo lá fora esteja igual, mas aqui dentro, mãe, há algo diferente, mais calmo, mais leve, como se, aos poucos, o coração tivesse aprendido a descansar, não porque tudo se resolveu, mas porque agora ele sabe onde repousar. Tantas vezes me ajoelhei diante de ti sem saber o que pedir, às vezes sem saber sequer como rezar, outras vezes com o coração em pedaços, tentando segurar as pontas de uma fé cansada. Mas agora, ao te encontrar mais uma vez, percebo. O que mais importava não era o que eu dizia, mas o simples fato de estar contigo, de permanecer, de deixar que Deus me visse como eu era, sem máscaras, sem disfarces. Hoje, não venho implorar, venho agradecer. Agradecer por cada silêncio que me ensinou a ouvir, por cada dor que me conduziu mais fundo, por cada lágrima que lavou espaços escondidos da alma, por cada oração que não teve resposta e ainda assim me transformou. Porque agora entendo, mãe, há milagres que não fazem barulho, mas que nos recriam por dentro. Há curas que não se mostram aos olhos, mas que nos devolvem a nós mesmos, mais inteiros, mais rendidos, mais abertos ao mistério. Obrigada por caminhares comigo por dentro, mesmo quando tudo parecia sem direção. Por ficares nas horas em que nem eu sabia mais por onde ir, por me esperares quando fui lenta para confiar, por segurares a minha alma quando as forças faltaram. És mãe, e só uma mãe permanece quando todos já se foram. Sei que minha vida não mudou da noite para o dia, sei que ainda carrego incertezas, perguntas sem resposta, feridas que cicatrizam aos poucos, mas algo em mim se reorganizou, algo se alinhou com a brisa de Deus. E agora, mesmo quando volto aos mesmos lugares, eu os vejo diferente, porque eu sou diferente. Porque depois de tudo, escolhi crer de novo, escolhi confiar, escolhi amar, mesmo que sem garantias. Hoje, te entrego não só minhas dores, mas também minha gratidão. Te entrego cada passo dado com fé, cada sim murmurado mesmo no medo, cada recomeço silencioso. Te entrego minha história com mais ternura, sem a urgência de entender tudo, sem a pressa de consertar tudo, apenas com a paz de quem reconhece que Deus não me deixou em momento algum, nem mesmo quando achei que Ele estava distante. Ele estava, sempre esteve, no fundo do meu silêncio, no abraço que veio na hora certa, no respirar mais fundo, no amanhecer depois de uma noite longa. E por falar em amanhecer, é assim que me sinto agora, como quem atravessou uma noite intensa e, aos poucos, começa a perceber a luz atravessando as cortinas. Ainda é tênue, ainda é suave, mas é luz, e isso basta, porque é sinal de que a vida continua, de que o amor venceu mais uma vez, de que a esperança resistiu. Hoje, não encerro esta oração como quem diz adeus, mas como quem diz: obrigada por ter caminhado comigo até aqui, porque sei que, mesmo quando o tempo passar, mesmo quando eu me distrair, mesmo quando a vida me atropelar de novo, eu posso voltar. Eu posso sempre voltar, porque o teu colo não tem tranca, teu abraço não tem hora marcada, teu amor não muda, e é nesse amor que agora me deito, como quem respira fundo depois de muitos dias segurando o ar, como quem reencontra um lar dentro do próprio peito, como quem, enfim, confia, sem precisar ver, sem precisar entender, apenas confia. Obrigada, mãe, por tudo. Amém.